is how we fucking party. Vai voltar pra partida, ele só fingiu, tá ligado? Ah, é, cara, ele tá com cara de pode ter que jogar pro Fred. Boa noite! Nossa, tem um ponto aqui, velho. Pô, isso era o barril, que mó de velho. Não, não tá mais fazendo nada. Venceu!